É só perder a praga de pistolas aqui, né? Que não tinha muito o que fazer ali. Tá de boa. Eu tenho um exército Baltazar aqui em cima que tá vindo putaço de pegar, né? Ah, o exército dele tá um lixo. Tem ninguém aqui, eu tô preocupado. Pode ser que ele venha pegar o forte aqui, mas tá de boa. O forte é o menos importante. Pode botar esse aqui. Põe aqui evasão. Vou pegar isso aqui de invocar Monge da Praga depois. Liderança. Pega um esquema escravo da ilha pra tapar o buraco aí. Tá, Stephen. Vamos vir pra cá. Vamos pilhar. Mantedor da paz, essa terra é minha, não sua. Derrotou Theodric Gauss, ordem pública mais dois para cada guerra simultânea contra facções vizinhas na província local. Tá. Opa, olha o que eu achei aqui. Ah, esse aqui é o exército lixo do Boris, né? Olha lá, exército lixo do Boris. E aqui eu posso colocar esse daqui para aumentar o dinheiro. Quartel do clã pode melhorar esse daqui. Daqui também. Já tô no esquema aí já. Xaropinha, vem pra cá. E você vem pra cá. Quero ver quem vai querer encarar agora, os exércitos do Moltskin. O bicho tá nervoso. Expandir de não. Isso aqui, sucesso. É, aqui eu não sei se a gente consegue pegar ele, né? Tipo, o exército tá bom, mas não tá tão bom assim. E matar o Ulfric que é o problema principal, né? Pra mim. Se bem que o exército dele vai morrer tão rápido que ele vai desistir, né? Famoso mapa do cara da cueca. Vamos lá. Tem que lutar essa bagaça. Só a espadachim tem que lutar por causa dele. Dormir não, pô. Tá só mandando uns zaps. Ok. Vocês vêm pra cá. Aí vem até aqui. Você fica aqui no meio, a aranha também. Já viu gato cheirando maconha? Não, velho. Só erva de gato. Se for erva de gato, eu já vi. O negócio funciona, né? Já que eles estão me esperando pacientemente ali, traz a catapulta pra cá. Você tem alcance já. Esse monte de árvore indestrutível ferra muito, é quase como uma muralha. É uma muralha mais resistente que a muralha do próprio jogo. Vou deixar até a aranha aqui perto, caso o Wolfram venha pra cima de mim. Né? Essa chama na cara deles, né? Temos esse maquinário para utilizar. Nossa.
Se sobrou uma unidade ali, meu amigo, tá de parabéns. Vou acertar aqui, aqui. Né? O chão foi destruído aqui, velho. Mas as árvores não, as árvores permanecem intactas, são deuses. Os deuses do caos na verdade são as árvores desse jogo aqui. Os deuses da floresta são fortes. Deixa ele brigando aí com a aranha, que ele não é de grande. E vai pra linha de frente você. Pode ir pra cá. Aí aqui vamos usar a screen area aqui, né, de dano. Passei os besteiros deles, boa. Olha essa árvore, mano. Pilar da humanidade aqui, velho. Agora acho que eles vão correr. É, então, o Durt é feito dessa árvore aqui, véio. Por isso que o bicho é imortal. Oh no. Oh no. Oh no. Não, não, para. Para isso, volta, volta. Não. Uff. Você é louco, velho. Sei que eu tava preocupado na verdade, né? 65% de resistência a fogo aqui, velho. Tá, aqui você, vamos pegar aqui de novo. Dane todo mundo na volta. Tá difícil o Frank, hein? Why won't you die? Acabou, acabou. Gente diferente toda desistiu. O Frank bateu asa, adeus. Todo mundo virou comida, menos as árvores, porque as árvores são indestrutíveis. Como é que a galera pega madeira no universo de Warhammer, velho? Fiquei pensando aqui agora. Porra! Aqui vamos ocupar. Lembrando, por favor, acho que já ali, com certeza. Squeak, moço! Squeak! Depois dá uma olhada como a Draka tá quieta, né? Então, daria uma olhada, né? Mas enfim, a Draka atualmente, né? Ela pertence ao Império. É meio difícil de ouvir ela. Mas eu sei que ela tá mais quieta comparado com o que eu joguei. Warlock, Master of Scrap. Alguém que falta ser mexido? Não, né? Pode mudar esse aqui. Gastando dinheiro a todo turno loucamente, velho. O bom de brigar com essas potências no final do jogo é que qualquer pilhagem, né, velho? Você tá feito. É, vocês aqui, velho, não sei se vocês viram, mas
Meio que tem um touro meio puto aqui, velho. Não consigo ter visão dele, no entanto. Mas enfim, espero que vocês consigam ver depois. Eu sinceramente não quero voltar pra vir pegar ele aqui não, velho. Vou ter que construir uma muralha ali embaixo, na medida do possível, mas eu não vou voltar aí não. Com todo respeito, eu me recuso. Ah, mas Irmãs Crepúsculo pode falar à vontade que elas falam maravilhoso, melhor dublagem, velho. Que o Boris tentou fazer, velho? Ele. Outdoor foi devastada. Vou tentar colonizar. Aí ele foi lá. Aí a galera lá de baixo. Beleza, aí em cima. Beleza. Aí ele é, deixa quieto. Belegar em marcha. Krag vai me atacar, eu vou recuar, porque eu não vou brigar com os três fantasmas aí, né, velho? Bem que tem vitória pica, nossa, mas vai morrer muito ogro. Pode recuar, a gente pega eles isolados. Sem problemas. Essa cidade aqui, pode pegar. Sem problema, até prefiro que se ocupe ela. Isso, porque aí se eu ganhar de vocês, o exército inteiro some. E o Belegar tá em marcha, me esperando. Cadê o caos? Deve estar aí na Garonne só. Ó, finalmente meu segundo vassalo começou a se mexer. Nunca duvidei. Sem emboscada do Lorde Dayfell se escondeu bem, bicho, porque eu não tava vendo ela nem ferrando. Qual o seu agrupamento pra matar você? Com certeza. Com a força diminuindo. É agrupamento reverso. Tá. Vem pra cá. Aí você. Vamos na ordem aqui, né? Pra não se perder. Wismund. Diabolic Devices. Aí aqui a gente volta. Tem o Boris. Olá, Boris. Tchau, Boris. Aí eu fiz o que ele queria, né? Shadow. Will be careful, quiet. Ah, o cara bloqueou meu exército, mano. Ah, que maldito, hein? Make kill things. Aí o cara mandou a play, né, velho? Põe isso daqui. O Skaven invoca o encantamento e pisa com seu pé o Rend Murino, repartindo o solo sem misericórdia. Murino, o que é Murino? Vou investir na reference aqui. Coisa fiada bonita. Poderoso Quick, que ele não quer coisa. Machado de coisa estúpido anã. Então Ska pegou para si próprio. Dano perfurante da arma mais 10, bônus de investida mais 10%, força da arma mais 20%, possibilidade de ataques de magia e ganha habilidade da coisa fiada bonita, que dá bônus contra grandes, dano perfurante e dano da arma. Ok. Aqui. É, Drakenhof, dá pra tirar deles, hein? Tá level 4?
Don't disappoint me. Vitória acirrada. Perderei o monge. É, eu vou deixar, vai. Battle fight, counter demands. Collect precious things for Mimi. For Mimi. Tira esse daqui. Vou deixar esse daqui. Importante que tirar o ouro deles, né? Tirou o ouro, é vitória. Aqui a gente pode vir pra cá. Põe esses caras aqui. Aqui não tem nenhuma unidade rápida, então acho que vou botar uns esfoladores pra você. Tá, aqui agora a gente pode atacar o Krag. E vamos lá pra evitar de perder muita unidade desnecessária, né? Tá só uma invocação só. E aí tem outra montaria depois que eu acho que é um lobo gigante, alguma coisa assim. Enfim, muito legal. Tá, vamos deixar vocês só separados. E o restante tudo junto. Leroy Jackets. Depois eu provavelmente vou jogar uma For Fun de Elves da Floresta só pra ver se a galera aí nova. Provavelmente com as irmãs, né? Porque eu adoro jogar com elas. Lá vem o bonde, pega o bonde. Me best best, see? Butcha! Me am Alpha! Fight! Attack! I want business! That obeys me, yes! Smartest Packmaster! Okay. Grupo 3. É, tem que vir pegar esses nessa chama aqui, vai estar arregaçando vocês. Não só eles, vocês estão presos no meio de multi unidade aí. Essa galera que tropeia de troll, na verdade, é a gente grande. Sai de perto de você. Só voltou aquela música do Pregador Lu. Blindadão, não conheço Blindadão, conheço Blindão. Que era do Léo Stronda. Agora Blindadão. Take our homes, our lands. Total control. Tem essa galera aqui. Já sai do grupo e vai embora, amigão. Você está muito machucado. Agree,
beast's hunger! Era pra você ter ido embora, amigo. Aproveita que eu não tô achando vocês, né? Já isso que é foda, parceiro. Se desse pra dar Prime em si mesmo, já imagina os caras criando 5 mil bots, tá ligado? Pra pegar aquele primeiro mês, tá ligado? Não sei se primeiro mês que era mais barato, se era grátis, né? Não, pode sair do. Outra coisa, esquece. Enfim. Se tivesse uma promoção, você imagina, você assina um negócio por um mês grátis e aí você vai lá dar sub no seu canal com 5 mil bots. Ia ser bagunçado. Pode melhorar esse daqui. Você não vai fazer nada aí, né, amigão? Que te nerfaram foda. Vem vindo pra cá. Master Engineer. Dig, dig, bring pain. Best clan family. Vamos ver se o pilar de osso aqui agora. Uma torre feita de ossos sólidos. Embora a magia que uma vez circulava por esse pináculo agora foi reduzida, o mago que ficar no topo dessa torre ainda pode sentir um relance de seu poder. Perfurando o véu do futuro ou retirando conhecimento do passado. A ordem pública menos 3 na província local. Reserva do poder de eventos de magia, mais 3, eventos de magia inicial, mais 4, e resistência à magia, mais 2% para todos os exércitos. Vamos lá. Esse marca só level 5, então, logo menos. Essa bagacinha aqui, que vai buffar ainda mais a renda de 8 picos, que já está extremamente alta. Então, nem vou gastar o crescimento ali. Aqui pode melhorar. Aqui não. As câmaras desceu para 9.900. Sei lá por quê. Quantas cidades você tem ainda, Império? 7. Tá. É tipo isso, Ifrit. Seria tipo isso aí, essa parada aí do Prime. Zé, você acha que vão lançar mais uma DLC da Warhammer 3? Acho que mais uma, Frost. Acho que mais uma só. Olha o Boris, malandrinha, velho. O cara calculou tudo, mano. O cara é um mestre do planejamento, velho. Só não contava que eu tinha muitos ratos assassinos, né, velho? Vamos lá, é só espadachim pra ficar caetano, velho. Tá, aqui é o exército do Boris, né? O exército é o que tá mais cheio de gente. Então já vamos ficar aqui pra caetar eles.
Ok. Mas ontem a gente voltou a jogar Gears, André. Eu tava falando uma coisa, eu lembrei porque a gente tinha parado de jogar, véio, porque tinha um boss que a gente tava matando de puta que pariu, velho. Na verdade a gente tinha matado o boss, aí por algum motivo o Shinoku salvou o capítulo 3 e a gente teve que matar o boss de novo. Que é aquele boss lá que tinha que ficar congelando ele, você lembra? Acho que você que jogou a última vez com a gente, não sei se foi o Gorg. Olá, é os pe... Pera. Oh não, eu fui enganado. No God! No God, please no! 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 Eu já deitou meu general, duas mordidas. Nhaque, nhaque. Do tubarão. Tá, vocês. Vocês não, vocês vêm pra cá. Aí o resto fica atirando nela aí, que ela é a mais chata de matar. É, então, dragão com fome de rato é foda, né, velho? Mas é muito projétil pra ela tankar, filho. Então, boa sorte, Elspeth. Desde que não aparece a caveirinha desse povo aqui, né? Atrás de vocês aqui que são antigrandes. E os lobinhos vêm pra cá também, ó. Snitch's apprentice. Onward, fulfill. No whisper. Bomba de reputação, pra gente chegar mais perto possível deles. Ah, ela recuperou a vida, velho. Ah, eu deixei a gente recuperar a vida pra não estar morrendo. Mas é até bom que eu fui no jardim dela primeiro, que ela morre rápido. Que ela é a coisa mais chata que tem aqui pra matar, velho. Vocês voltam aqui, né? Um pouquinho sofrido. What? What? E aí, as pets pra hoje, minha filha? Você pode morrer? Beleza. Não, ele fala que é 100 GB, mas é 50. Aí, morreu a Chatonilda. Estamos aqui. Sai fora. Vamos
Já tá chegando ali os mestres do. Do kite ali. Volta aqui vocês. Já trabalharam bastante já, velho. Deixa que o resto a gente faz. Pega esse cara aqui. Pega esse cara aqui. Vem pra cá. Acabou a munição aí no melee. Vem pra cá. Ajudando o melee aqui, ó. Espadachim. Vira pra cá. Cachorrada vem aqui. Vocês pegam esse cara que tá fazendo aqui. Não, se matar esse arqueiro aí, acabou-se. Traição voltaria pra ter campanha de rato. Na minha época, era, isso era quase um crime, você viu? Você sai, é isso que acontece, mano. Já falei. As coisas desandam. Você acha que é fácil manter ordem neste canal top 1 gigante do Brasil, velho? Acho que eu vou matar o Boris, eu não tenho vida, velho. Ok, tá funcionando até então, velho. Bora. Die, die, die! Vem pra cá, vem pra cá. Estou indo buscar esse cara aqui. Pera, sanduichar um cara aqui. Vamos sanduichar aqui agora. Vamos sanduichar esse daqui. Alto sanduíches, velho. Dá pra abrir uma lanchonete já. Agora é só esperar desistir aí, né? Ashen Slingers! Assassin! Tá, esquece a galera aí. Acabou os cibores. Acelera, abraço. Pode perseguir, galera. Ah, então, Calangos Invisíveis, se não me engano, essa facção ela era chamada assim quando eu usava o outro Unlocker sem ser o do Mixus. Que acho que era lá que tinha o Calangos Invisíveis. Nem lembro, velho. Faz tanto tempo de... que tinha esse Calangos Invisíveis, né? Mas enfim, agora tá no jogo aí, né, velho? O pai tá mandando muito na campanha do Malakito no Easy. O importante é estar se divertindo, velho. Seja no Lendário, seja no Easy. Isso que importa. Já que você tá jogando de Malakito, tem uns mods visual da hora pra elfos negros, viu? Saindo na oficina recentemente aí. Bastante skin da hora. Bastante góticos. Tem, tem. Era do Crimson mesmo, então? Mó tempo que eu não uso o Crimson, velho. Tá, vamos jantar. Deu pra matar o resto inteiro dele, velho. Muito bom. Dois stacks pro saco. É, que Baltazar pegou a cidade de dados protegidas. Sem saber que ele ia lá. Tá tentando recuperar a território? Nem quis pegar, não quer. Sabe que não vale a pena. Agora deve estar indo tentar defender Nagenhof. Interceptação do subterrâneo, vitória pica. Mano, como que pode? Como que pode esse exército vitória pica, jogo?
Jogo, olha esse exército. Não é possível. Tá dano de fogo, vamos colocar aqui, você já tem dano de fogo, mas vai aumentar ainda mais. Tirar a resistência magia. A munição de vocês é mágica, mas seu ataque também é, então... Pau. Esse aqui, põe aqui. É, você aí no topo do escudo, ó. Ok. Tá. Todos os meus morteiros, que são, não são poucos agora, aqui. Vocês. Aqui. O cara. Aqui. Vocês aqui. E meus lança-chamas mais sinistros. O que é isso aqui? Aumenta a recarga e a precisão. O que eu invoco não tem isso. Aí você fica aqui. Deixa eu mostrar o bichinho novo que a gente recrutou aqui, né? Pra quem não conhece, né? A Chimera Hatch, essa coisa linda aqui, ó. Basicamente é uma ida com cabeça de rato, né? Coisa linda, maravilhosa. Linda, linda, linda. Será que seria uma boa mecânica de uma esfera para quase vampiros? Hã? Seria uma boa mecânica de uma esfera para quase vampiros. Um sistema de dominação. Qual mecânica? De devastar as coisas? Tá, vamos ter que andar um pouquinho para frente aqui o exército. Ixi, não reclama de ganhar conquista de graça não, viu, André? Porque tem umas conquistas aí que, meu amigo, dá vontade de desinstalar, de tão chato que ia fazer. A galera de arquebus vai demolir meu... os caras de lança-chama aqui, né? A gente já sabe disso. Esse maluco dá bala, velho. Sou jogador de CS do outro lado, ó. Olha isso. Sozinho, senão vai dar ruim, né? Deixa os morteiros matar os arquebus primeiro. Safe, safe. Vocês vão matar a aranha, velho. Claro que é só alegria, véio. For the everlasting realm. Agora eu vou parar esse canhão aqui. Acho que não encaixaria muito bem na... nos corpos vampiros não, viu, Frost? As pedras dos rebanhos, algo assim pra posse, sei lá. Depende de como fosse feito. Nossa, quer outra? Sim, o fantasma do lugar querem me caçar. Storm, famine. How
ourselves command. We obey. We obey. Então, os monstrinhos. Agora me traz meu filho. Acho que minha Rash não aguenta não, hein? Zona, meu amigo. Só as fantasminhas lutando agora. Ah, morreu. Dano de fogo fantasma super efetivo. Temos aqui rei martelado por bater no Belegar. O rei legítimo foi derrotado, mas ele regressará e conspirar juramentos e xingamentos nunca vistos. Derrotou o Belegar martelo de ferro, liderança mais 4 durante batalhas de interceptação subterrâneas. Ataque corpo a corpo mais 10 durante batalhas de interceptação subterrâneas. Pô, o Carlos trouxe um exército aqui pra atacar um vassalo, velho. Aí é F. É, junta em torno de 5 mil vasos, se não me engano, 5 mil vasos canópicos que você precisa fazer essa conquista aí dos exilados de Nerrek. Mas junta 5 mil. Junta 5 mil, faz as contas lá, mas acho que é 5 mil. Aí você salva antes. E depois você faz todos de uma vez só, porque senão dá errado. O problema do barulho, no mau filme de sessão da tarde, né? Feitores percebem que esses cães criados têm sido menos produtivos. Minha investigação revela que eles estão evitando certos atalhos por conta de barulhos sinistros vindo das profundezas. O que é sinistro com um rato vindo das profundezas? Um rato mutante. Seu senhor enviaram para averiguar a situação e retorna com notícias sobre um laboratório abandonado, onde havia um único artefato, uma caixa produzindo sons de veras perturbadores. Caixa de sons sinistros. Destruir o demônio. Repartir os lucros. Vamos destruir o demônio, velho. Não dá pra ocupar as ferramentas. Funcionário ruim tem em todo lugar. Isso é verdade. Armadura mais 10 pra catapulta da praga lá. Os faladores, canhão de relâmpago dimensional, esfera da morte. Funcionário mais 10% pra roda da morte e esfalador. Mais 10% de força da arma pra essas mesmas unidades. Ok. Você coloca aqui. Aqui. Don't disappoint me. Coloca isso aqui. Especialista em emboscadas. Morte surpresa. Dimensão da hora de liderança mais 50% durante batalha de emboscada. Chances de sucesso de emboscada mais 15% para o exército. Aqui agora a gente ataca aqui. Olha lá, vou com uma... Acho que não tem esse atributo ainda. Ele vai lutar. Beleza. Severamente morto. Nem mesmo a bênção de todas as crenças do velho mundo pode fazer frente a um exército superior. Derrotou o voo com o Marcevero. Defesa está corpo a corpo mais 3 para as infantarias do exército. Beleza. Aqui a gente coloca agora de novo chamadas profundezas e reservas mágicas. Aqui a gente coloca ataque corpo a corpo. For the 13. Yes.
Então é complicado de fazer alguma coisa, hein? Enfim, vem pra cá. Aí vem pra cá, pegar a cidade de volta e vamos pra Carcada aqui depois. Mercenários, blá blá blá. Força da arma. Zen se queimou porque lutou contra o Volkenmar. Ah não, velho. O cara não mandou uma dessa essa hora da madrugada, velho. Queria madrugada, não. Essa hora da noite. Daí pra frente é só pra baixo. Põe ouro aqui. Aqui. Então eu poderia derrotar o Gelt aqui, né? Aproveita que ele tá em marcha ali, pra não atrapalhar meu vassalo. Olá, Gelt. Tchau, Gelt. Cadê o sino? É, ainda não deu, velho. Level 16. Põe isso aqui, o temido 13º. O temido, aqui a gente adora 13º, embora seja seu salário dividido em 12 meses e a galera te fala que é um 13º, mas na verdade é mentira, enfim. Mas aqui não é temido não. Um sino aterrorizante toca ao longe. No 13º Badalar, Skaven surge de uma fenda na realidade. Aqui vai invocar uma monge da praga. Vem aqui. Pesquisa. Manutenção para equipe armada reduzida, mais munição para eles. Força da arma. Põe isso aqui que vai gerar alimento. Já vai pesquisar um monte de coisa atrás da outra também. Tá. Então aqui já foi. Aqui já foi. Quick Speed de novo. Cérebro já foi. Já a Biroca está recrutando ainda. Um turno. Perfeito. Só deixa eu ver onde eu posso gastar o dinheiro aqui. Ordem pública. Ah, é, deixa eu até ver essas províncias aqui de baixo, qual dos homens férias que tá aqui, né, velho? O que tá melhorado aqui de defesa? Ninguém merece uma esfera encher o saco. Na verdade, você. Falta dois turnos pra gente colocar esse level 5, que é o que eu preciso pra conseguir o marco. Então segura a emoção aí. Ok. Ele nem foi pra árvore de baixo. O que é a árvore de baixo? Dos elfos? Não tem por que ir pra lá, velho. Não ganhei nada. Eu acho que eu pilei. Ele não, nem chega a pilhar também nessa facção. De pesquisa? Ah, né? Nem toquei lá. Puf, o cara se matou. Stun crit, o louco. Kazrak a pensar na vida ali. F. Vou perder meu vassalo. É, o científico está a mimir. Enfim, a gente vai continuar seguindo o caminho aqui, então vem pra Wismund. Miliahai nem tá com o Império. Eles estão até pior do que eu tava achando que tava. This warlock wants blood.
cruzada. Essa pessoa iria até os confins do mundo para satisfazer sua sede por aventuras e sua ânsia por batalhas. Estou em várias batalhas muito distantes da capital. Alcance de movimento mais 10%, desgaste menos 5% para qualquer tipo de desgaste no exército e vigor perfeito. Aqui. Coloca aqui. Que facção é essa que você está jogando? Estou jogando com o clã Vulcoso, uma facção de mod dos skills ruivos que tem unidades com temáticas de vulcões e fogo e essas coisas. Death missions. Skaven ruivos, exatamente. Olha, eu vou ficar aqui cercando essa cidade só pra eles não ficarem recrutando nada. Vamos ver se meu vassalo vem aqui dar uma força. Ah, tá indo pra cara com as garadas, malandrinha. Nunca duvidei. Vem pra cá. Olá, Franz, você é o único que eu não encontrei ainda. Vitória incontestável, claramente. By Sigmar, no! Mais alimento. Finalmente o sino, velho. Altar profano dedicado ao grande rato chifrudo, usado em combate. As sinistras badaladas do sino inspiram os malignos corações skaves e aterrorizam os adversários. O sino é muito estiloso, velho. É uma loucura na batalha, assim, não para de tocar um segundo, mas enfim. Tá, você vem pra cá. Cara, que cara é um negócio meio difícil de conquistar, então é com você. E você vem pra cá. Pra gente pegar os exércitos do caos que tá enchendo o saco aqui. Né? Decreto, alimento. Cara, que Zorn, vou melhorar aqui. For Horned Rat! Tá, ali já tô cercando. Jabiroca, já terminou de recrutar, né? We are brave, mighty. Jabiroca, eu não sei nem pra onde mandar você, pra ser bem sincero, ali não tá precisando de ajuda, velho. Tem galera de Rochland aqui, né? Eu não tô em guerra com eles ainda. Quantas cidades ainda sobrou pra você, Império? 3. Uberstrike, beleza. Aí a outra é aqui, onde tá a outra? Ah, a mata do bruxo lá, velho. Quer dizer, do grifo, né? My plans came. É, mata dos grifos. Run, fools, fools. No blame! No blame! Let's take the move! E é isso aí. Aí aqui os anões tem Zulfo ainda, Pico do Grom. Tem que ir pra essas cidades aqui depois. Passar esse turno e vou ali pegar um negócio pra comer. Já deve estar pronto. Tá subindo um cheirinho. Já tá com 30 horas, relaxa amigo, vai ter centenas, né, de horas ainda nesse jogo pra você. Isso que é a maravilha, e qualquer campanha que você joga é totalmente diferente, então... Nossa, acabei... tem um mestre engenheiro do Império ali, montado num dirigível. Um bagulho gigante no mapa, olha lá. É dirigível não, balão, né? Gigante balão no mapa ali, ó. Ali em cima. Exatamente, esse que é o da hora. Véio. Jogo com rejogabilidade é maravilhoso. Tem jogo que você joga assim e fala, ah, ok, joguei. É isso. Não tem por que abrir o jogo de novo, tá ligado?
Axan encontrado Cabal. Ok. Talabesh ainda tá sofrendo um pouquinho. Mas eu jogo um pouquinho solo. Sei lá. Bom, é. Aqui agora. Fosso Negro foi devastado. Tava com os. Com o caos, né? Machines and. Quero ver quem tá com essas regiões aqui de cima, velho. Vem até aqui primeiro. Outdoors melhor aqui. Cadê o exército do caos? Ué. Ah, você já foi, você. Temos que subir e pegar a cidade dos anões aqui em cima. Don't disappoint Mimi. Don't disappoint Mimi. O meu vassalo pegando o cara que cada aqui, velho. Corajoso, você é louco, vou ajudar ele, velho. Nunca duvidei. Target unavailable. É você aqui, né? O cara veio me ajudar, eu acho. Não, não pegou reforço ainda. Então vou segurar ainda mais aí, velho. Quiet. Silent execution. É, o vassalo tá sinistro, mano. We are brave, mighty. Pula pra cá. Recateita! Contra o exército do caos. Você vem pra cá. E faz esse. Não, não dá. Agora dá. Faz esse toque só por fazer. A gente ganhando coisa aí, ordem pública e tal. E é isso. É, isso foi rápido, hein? Vamos lá, hein, vassalo. Quero ver bonito, hein? Gostou, hein? Bonito isso aí, ok. Os globos da morte aqui, interessante. Vem pra cá, vem pra cá. Pra cá, pra cá, pra cá. Agora todo mundo aí. Blade shot, ready to kill, kill. Seria melhor. Duas muralhas. Afinal, a muralha é ligada nesse negócio aqui, né? Da ponte, então. Se tem outro aqui, daria pra ligar uma assim, ó. Um U. Uma muralha de U. Ai, caraca! Não trouxe a Ariete, né, meu amigo? Aí é there is fuck. Você viu que o cara fez a música do Doom? Tá fazendo o jogo no estilo Doom? Espero que ele faça a música do jogo, mais importante de tudo. Tactical Nuke incoming!
minha opinião, Aranha Ragnarok. Ragnarok. Aranha Ragnarok. Eu também acho que era uma aranha, né? Tinha que escalar tudo essa porra, velho. Seria foda, inclusive. É tipo gigante. Gigante põe uma mãozinha lá. Opa! E aí, velho, beleza? Levar minha infantaria aí que você não vai ser morteiro na minha cabeça inteira, velho. Fogo amigo é real aqui. O Mi tá me arregaçando aqui, velho. Socorro. Olha aí quem apareceu, velho. Caraca. Show nós! Joga isso daqui. Man, flee, flee, flee! Back underground! Quebrar ferro muito corajoso lá na frente, velho. Ei, Meg, vamos tribes? No. Em exatos agora. O homem da ponte, então, né? Pô, mas é uma fodendo de último homem, né? Eu quebra a fé, velho. A Trunk, somos todos parte da esquizofrenia do Zang. Sim, vocês são todos meus amigos imaginários criados. Exatamente isso. Tá, o Hungry não vai correr porque não é balada, né? Veja como é o meu vassalo, gente. Com muito amor de vassalo, isso que eu tô fazendo aqui. Explodindo ele. Cuidar do seu vassalo, aprenda comigo. Siga-me para mais dicas. Vai sobrar a unidade dele até acabar isso aqui, velho. Acelerar aqui, velho. Parou. Exatamente, o esquema eu farei 100%, estou totalmente na roleplay, velho. Não morreu o assassino deles, hein? Olha, e era o próprio sumo ceifador, que honra, véio. Realmente é meu vassalo que estava aqui agora, velho. Que honra te ajudar, amigo.
Finalmente apareceu no front. Matador do Rei Matador. O Rei Matador foi derrotado, mas ele certamente voltará com o machado de Dargo nas mãos e um rancor ardente no coração. Derrotou um grimpunho de ferro. Ataque corpo a corpo mais 5, resistência à magia e a distância mais 5%. Sei nem quem é o bola. Ah, não, velho. Ih, azedou ali, hein. Cara, o que eu tenho a ver com esse bagulho aqui, hóspede? Tá com o cara lá, velho. Foda. Ah, apareceu a Margarida aí, ó. Pesquisinha de tudo, apareceu um macaco chutando bola. Ah, é, deve ser exatamente isso aí, João. Exatamente isso. Cheiro de xalala, meu. Puta, cheiro de xalala, meu. Cara, realmente umas frases do nada, né, velho? Não, meu irmão, vai a bosta, né, velho? Barris de boom. Durante um saque em um pequeno tempestanão, um dos seus senhores capturou um salão de pólvora. Mestre do boom, velho, sempre.